Meus queridos, bom dia. A paz do Senhor a todas, nossos amigos, irmãos e famílias do Senhor. Nessa manhã estaremos dando início ao nosso devocional, às 9 horas, né? Muito grato pela oportunidade que o Senhor nos dê. Eu queria que você fechasse seus olhos, né? Para a gente orar e apresentar nosso devocional, que tem como tema Jesus vive, amém? Jesus vive entre nós, Jesus vive no nosso coração, Jesus vive no universo e continua vivo. A palavra em Hebreus 13:8 diz que Jesus ele é o mesmo ontem, hoje e eternamente. Então ele está conosco em todos os momentos. Feche seus olhos, vamos orar em nome de Jesus. Senhor, muito obrigado por este momento especial na qual aqui cada pessoa que está aqui ouvindo nesta manhã, que o Senhor venha abençoar em nome de Jesus. Abençoa este devocional e usa como um canal, um instrumento, meu Deus, para abençoar vidas, para edificar e fortalecer a fé dos nossos irmãos. Que Deus abençoe a sua casa, que Deus abençoe a sua família, que o Senhor possa dar o provento nessa manhã, que Deus possa acalmar as tempestades do seu coração, trazer paz no seu coração. Deus está no controle. Que Deus abençoe a nossa vida, que Deus abençoe a sua vida, o seu casamento, a sua família, o seu trabalho. Assim nós oramos e pedimos as tuas ricas bênçãos sobre todas as pessoas que estão nos assistindo, que estão nos ouvindo, que estão nos vendo neste momento, neste devocional que tem como tema Jesus vive. Assim nós te agradecemos e pedimos em nome de Jesus Cristo. Amém. Amém, meus irmãos? Eu quero compartilhar aqui a palavra de Deus, um trecho só, para que nós possamos meditar nessa palavra do Senhor. Abra sua Bíblia no livro de Marcos, capítulo 4, nós estaremos fazendo uma leitura do verso 35 em diante, amém? Abra sua Bíblia, Marcos, capítulo 35, diz assim a palavra de Deus. Naquele dia, já sendo tarde, disse-lhes: passemos para outra margem. E ele, deixando a multidão, o levaram consigo assim como estava no barco. E havia também com ele outros barquinhos. E levantou-se grande temporal de vento e subiu as ondas por cima do barco, de maneira que já se enchia de água. E ele estava na polpa dormindo sobre uma almofada, e despertaram-no, dizendo-lhe: Mestre, não te importas que pereçamos? E ele, despertando, repreendeu o vento e disse ao mar: Cala-te e aquieta-te. E o vento se aquietou, e houve grande bonança. E disse-lhe: Por que sois tão tímido? Ainda não tendes fé? E sentiram um grande temor, e diziam uns aos outros: Mas quem é este, que até o vento e o mar lhe obedece? Amém? Eu fiz a leitura do texto de Marcos, capítulo 31, ao verso 41. Amém, meus irmãos? Esse texto é muito profundo, né? Fala justamente sobre as tempestades da vida. E eu quero colocar você rapidamente na história para que você entenda esse contexto. Jesus passou o dia todo praticamente, né, ministrando, falando das verdades do reino. E em seguida chegou ao barco onde estava seu discípulo, na qual ele entrou. E ele deu uma ordem aos discípulos: passemos para o outro lado. Os discípulos entraram no barco juntamente com ele. E no momento que o Senhor se acomodou, deitou, colocou a almofada e descansou, pelo fato de ter passado o dia todo ministrando a palavra de Deus, ter levado as verdades, fazendo milagres, realizando curas, foi o momento onde ele estava no barco junto com seu discípulo. Ele descansou, deitou, e a palavra diz que ele dormiu. Em seguida houve uma grande tempestade. Jesus estava no barco com o discípulo. Os discípulos ficaram apavorados, com medo, em função da grande tempestade que se levantou. Eram homens que conheciam aquele local, porém fizeram tudo o que estava dentro da sua força, do seu conhecimento, mas ainda assim as tempestades começaram. E nesse momento eles clamaram, né, em voz alta, para que o Senhor pudesse fazer alguma coisa. E o verso número 38 vai dizer bem claro o grito que eles deram, né? Era um momento de muito temor, de medo, né? Chamaram Jesus acordando, dizendo: Mestre, não te importas que pereçamos? E naquele momento o Senhor se levantou, deu ordem ao vento e ao mar para se acalmar, e houve grande milagre, uma grande bonança. Isso trouxe uma grande alegria também, mas ao mesmo tempo trouxe aos discípulos muitos questionamentos. Quem é este que dá ordem, até o vento e o mar lhe obedecem? Então eu lhe coloquei aqui, fiz um resumo rapidamente desse texto, né, dessa história tão maravilhosa, que Jesus estava no barco com seu discípulo quando um forte vendaval, um temporal se levantou contra eles. E eu quero meditar contigo aqui nessa manhã, com todas as pessoas que estão nos assistindo agora. Agradeço a você, a sua família. Vamos meditar simplesmente
só em um versículo, e eu quero trazer uma ilustração desse versículo e uma aplicação sobre nossas vidas, né? Que bênção, né? Nessa manhã, você que está nos assistindo nesse momento, não sei como é que está aí no seu bairro, mas aqui está sendo derramada uma grande chuva, e nós queremos que essa chuva é uma chuva de santificação, de purificação, de lavagem, porque a água representa justamente o Espírito Santo de Deus, e Deus ele já está começando a falar conosco através dessa chuva, através do clima, através das circunstâncias, porque Deus ele usa as circunstâncias externas também para falar conosco. Foi assim que ele fez com esses discípulos neste momento onde houve essa grande tempestade. E eu quero que você medite comigo nesse texto, porque nesse texto tem 3 grandes perguntas que foram respondidas e podem ser respondidas por você nessa manhã. Perguntas realmente que nos levam a compreender o grande poder de Deus, a sua presença, os milagres que ele pode fazer conosco. A primeira pergunta está no verso 38, onde após os discípulos acordarem Jesus com medo, apavorados, dizendo eles, né, essa pergunta os discípulos fazem a Jesus: mestre, não te importa que pereçamos? E uma outra pergunta interessante, fique comigo nesse texto, se você está com a Bíblia aberta, o texto é Marcos capítulo 35, nós estamos aqui no verso 38 e agora nós vamos para o verso 40. A outra pergunta que acontece nesse texto que é justamente a de Jesus para os seus discípulos, né? Ele fala, e disse-lhe, Jesus falando aos seus discípulos: por que sois tão tímidos? Ainda não tendes fé? E a terceira pergunta é os discípulos, no momento que acontece o grande milagre, eles ficaram naquela dúvida, né? E conversaram entre eles e questionaram, e falaram, e sentiram um grande temor e diziam uns aos outros, ou seja, eles começaram a tentar entender o que estava acontecendo. Como é que aquele homem que estava dormindo, um momento estava numa grande tempestade, e aquele homem se levanta e estende a sua mão e dá uma ordem para que o mar se acalmasse, para que as tempestades cessassem. Naquele momento ali, gerou muitas dúvidas no coração daqueles homens que estavam ali, por mais experiências que eles tinham, eles não compreendiam. E eles falaram: mas quem é este? Quem é este que até o vento e o mar lhe obedecem? São 3 questionamentos, esse devocional que eu quero hoje tratar com você, eu quero trazer essa mensagem no seu coração, vai tratar apenas de um questionamento. E ao longo dessa semana nós vamos estar respondendo mais esses 2 outros questionamentos. Mas eu quero que você fique comigo no texto, no verso 38, onde Jesus estava dormindo naquela hora que acontece. E é muito interessante que Jesus entra, Jesus dorme, e em seguida cai uma grande tempestade. E o discípulo, com certeza, por grandes homens experientes, que eles tinham conhecimento do mar, conhecimento da água, conhecimento do tempo, ali naquele momento não foi o suficiente. Com todo o conhecimento daqueles homens, experiências que eles tinham, eles usaram o seu conhecimento, as suas experiências humanas, a sua força humana, porém, nada foi o bastante para realmente resolver aquele problema no momento. E eles olharam Jesus estava dormindo, tranquilo, sossegado, e como eles não tinham mais nenhuma, talvez já tinham se esgotado todas as suas forças, eles olham para Jesus dormindo, vamos chamar, vamos acordá-lo, mas foi de uma forma, um tom de censura, de crítica. Mestre, não te importa que pereçamos? Nesse momento nós percebemos que quando eles se voltam a Jesus, quando eles entram realmente para falar, naquele momento que eles chamam Jesus, você percebe que como se fosse a obrigação do Senhor o ajudassem. Nós cremos em nome de Jesus que a todas as circunstâncias externas que acontecem na nossa vida, sempre há um propósito, né? Essa tempestade, ela tem uma característica, ela tem um fundamento, né? Notem que o Senhor Jesus, ele dorme e depois a tempestade acontece. E eu pergunto para você, você acredita que o Senhor Jesus não sabia dessa tempestade que ia acontecer? Com certeza sabia, mas ele estava ali provando os seus discípulos, e certamente na prova da fé, na prova da prática, os discípulos foram reprovados, porque ele jamais imaginaria que eles estavam levando ali o dono do universo, o Rei dos Reis, o Senhor dos Senhores, jamais ia acontecer algo com eles. E você note que no texto anterior, no início do texto, ele falou: passemos para outra margem. Ele deu uma ordem com a sua autoridade: entrem no barco. O discípulo não tinha escolha, ele escolheu: entrem no barco e passemos para outra margem. Ou seja, havia ali algo, uma autoridade que estava sobre ele.
uma autoridade do Pai sobre o Filho, que com certeza jamais ia acontecer algo de errado com o Filho do dono do mundo, aquele que criou os céus e a terra, o mar, o vento, a tempestade. Jamais ia acontecer algo. Eu quero que você medite que às vezes as tempestades ocorrem em nossas vidas, em alguns momentos, mas Jesus está conosco. Às vezes nós devemos pensar, e às vezes passa na nossa cabeça aquelas grandes dúvidas. Poxa, Jesus me deu uma ordem, eu estou obedecendo, mas ainda assim as tempestades elas não cessam na minha vida. Porque eu obedeci, mesmo assim as tempestades continuam acontecendo na vida. Por que isso acontece? Para que o poder de Deus se manifeste na sua vida, para que Deus mostre o grande propósito que Ele tem sobre a tua vida. E nessa manhã eu quero compartilhar com você os ensinamentos de que o Senhor quer nos ensinar. Por que Ele falou aquilo, né? Por discípulo, naquele momento, no verso 40. Eu quero hoje me atrelar a responder esse questionamento, talvez. Por que Jesus, Ele confronta os discípulos e diz, lá no verso 40, por que sois tão tímidos? Ainda não têm fé? A pergunta fica conosco por que esses homens não deveriam ter medo e deveriam ter fé? Após Jesus acordar, Ele dá ordem, com a sua autoridade, e o vento e o mar e as tempestades se acalmam. Mas na verdade o que é mais intrigante para nós entender por que Jesus, Ele exorta os seus discípulos, no verso 40, e Ele vai dizer, por que são tão tímidos, por que sois tão tímidos? Ainda não tendes fé? Ou seja, Jesus está dizendo muito claro para nós aqui nesse texto, que esses discípulos não tinham fé suficiente para superar as tempestades da vida. Então por que eles não deveriam ter medo e ter fé? Por 3 razões muito importantes. Jesus ele está falando para ele muito claro isso aí. Por que, nossa pergunta hoje, por que nós não deveríamos ter medo e devemos ter fé nos momentos que acontecem as tempestades da nossa vida? Jesus está falando conosco nesse momento, e Ele vai nos responder isso através justamente de 3 pontos principais. Por que Ele falou isso? O primeiro ponto que nós podemos observar dentro dessa mensagem, que Jesus está falando conosco nesse momento, por que você precisa não ter medo e ter fé? Eu quero responder para você com 3 razões importantes aqui. A primeira razão para que você possa entender por que Jesus falou aquilo ao seu discípulo por causa da promessa de Jesus. O verso 4:35, ele vai dizer assim, naquele dia, já sendo tarde, disse-lhe, passemos para outra margem. O Senhor deu uma ordem, o Senhor não deixou os discípulos decidir. Ele deu uma ordem pela sua autoridade. Entrem no barco e passemos para outra margem. Por que o discípulo deveria ter fé e não medo? Porque por causa da promessa de Jesus. Porque Jesus já havia dito para o discípulo, passemos para outra margem. A tempestade não surpreendeu Jesus de maneira alguma. E nem pôde frustrar a sua ordem. Ele falou que eles iam chegar ao outro lado. Eu não sei qual é o lado que você precisa chegar, mas Jesus ele está dando uma ordem para você. Não tema, tenha fé. Você vai chegar no outro lado. Vai se abrir a porta do emprego. Vai se abrir a reconciliação da sua vida com Deus. Você vai chegar à reconciliação do seu casamento, da sua família. Você vai chegar assim ao outro lado. Você vai chegar assim à promessa de Deus. Você vai chegar assim a Canaã celestial. O Senhor está dando uma ordem. E a sua ordem, por mais circunstâncias externas que chegam e nos atingem, elas jamais serão frustradas, porque Jesus está conosco. Foi Ele que deu a ordem e Ele vai cumprir, porque as suas promessas, elas serão cumpridas pelo poder da sua palavra. Amém? O destino dos discípulos não era o fundo do mar, jamais. O Senhor sabia, tinha todo o controle, e eu quero que você entenda isso. Jesus tinha todo o controle na sua mão. Quando Ele falou que ia chegar ao outro lado, você nota que quando ele entrou no barco, Ele falou isso, depois Ele foi dormir. Ele não esqueceu da promessa. Jesus não esquece da promessa que Ele faz conosco. Jesus não esquece a promessa que Ele fez a nós, o seu povo, na sua palavra. Jesus não esquece a promessa que Ele tem para o mundo. Então, se Ele falou que nós vamos chegar ao outro lado, nós vamos chegar. Então, medite nessa mensagem, medite nessa razão. Por que nós não devemos ter medo? Por que nós devemos ter fé? Por causa da promessa de Deus. Por causa da promessa de Jesus, nós vamos chegar, nós vamos alcançar as nossas vitórias. Você vai alcançar o seu emprego, você vai
você vai ter êxito no seu trabalho, você vai ter êxito na sua família, o seu casamento ele será restaurado se você crer assim em nome de Jesus, porque é uma promessa de Deus na nossa vida, e é uma promessa de Deus também no casamento, a promessa de Deus na família. Eu não sei como é que está a sua vida, o seu casamento, os seus filhos, mas eu te digo uma coisa nessa manhã, Jesus deu uma ordem, Jesus fez a promessa, Ele é fiel para cumprir esta promessa na minha e na sua vida. Por que que nós devemos ter fé e não devemos ter medo? Por causa da presença de Jesus, por causa da presença de Jesus. O verso 4:36, ele diz, e eles, deixando a multidão, o levaram consigo assim como estava no barco, e haviam também com ele outros barquinhos. Jesus estava no barco com ele. Nesse episódio aqui, Jesus, ele se despede da multidão na qual estava ensinando suas verdades, e ele entra no barco com o discípulo, e havia outros barquinhos que estavam ao lado, e acompanharam também o barco que Jesus estava, e ele entrou no barco, e ele estava com todos os seus discípulos, ele estava ali. Então por que os discípulos deveriam ter fé e não medo? Por causa da presença de Jesus. Jesus estava ali naquele barco. Aquele barco ele poderia ser varrido por uma tempestade ou por qualquer coisa que fosse, por mais alta que se levantasse contra o barco. Mas eu quero dizer para você que Jesus estava no barco. Jamais poderia afundar aquele barco, porque naquele barco ali transportava nada mais, nada menos que o Filho de Deus, o Rei dos Reis, o Senhor dos Senhores. E jamais ia acontecer nada naquele barco, porque havia uma promessa de Deus ali, havia uma promessa do Pai, havia uma promessa de Jesus ali, para com todos aqueles que estavam com ele. Então não tema, Jesus está com você, Jesus está no barco, Jesus está no meio das tempestades de nossas vidas. Talvez as suas tempestades não sejam as tempestades externas, as circunstâncias, mas sim talvez as tempestades que estão dentro de você, o que tem lhe afligido, medo, terror, talvez o medo da falta de alguma coisa, de uma necessidade, talvez uma crise que você está passando, talvez dúvidas, talvez falta de fé, talvez isso seria a sua tempestade hoje que está ocorrendo na sua vida. E não somente as tempestades do mundo, as tempestades externas, no qual nesse momento todo mundo vive, que são justamente esse momento, né, dessa peste invisível que está aí assolando a todos, a nossa nação, em função desse cenário, né, apocalíptico, né, que muitas pessoas estão fazendo. Jesus ele continua no controle do universo, Jesus continua no controle do barco, mas muitas vezes não somente é isso, mas aquilo que nós trazemos, aquilo que nós estamos vivendo, nosso momento, a nossa realidade, talvez uma falta de emprego, talvez o seu relacionamento não está tão bom com Deus, talvez o seu relacionamento com a sua esposa, com a sua família, mas eu quero dizer, Jesus está no barco com você, a presença dele é real. Ele falou isso lá em Mateus capítulo 28, verso 20, eis que estou convosco todos os dias até a consumação do século. Ele fez uma promessa que estaria conosco nos momentos bons e nos momentos ruins. Então não tema, não tenha medo, tenha fé. Foi isso que ele falou para o discípulo. Por que vocês são tão tímidos? Por que vocês não têm fé? Jesus era muito claro, talvez ele estava gritando e exortando aos discípulos e a cada um de nós, eu estou com vocês, não tenham medo, tenham fé, confiem em mim, acreditem em mim, a minha palavra irá se cumprir, vocês vão chegar ao outro lado, vocês vão chegar ao outro lado. O temor do discípulo era totalmente sem noção, era infundável naquele momento, porque Jesus estava com ele. Também nós temos a promessa da companhia permanente de Jesus, todos nós, mas em alguns momentos o nosso coração está turvado de muitos questionamentos, muitas dúvidas, e esse medo que nós temos tem transformado em nós, talvez trazendo dúvidas para nós, nos trazendo muito pavor, mas nesse momento acalme o seu coração. Jesus ele está em meio às tempestades da sua vida, ele está com você, e você vai chegar ao outro lado, porque ele fez uma promessa para você, ele fez uma promessa à sua família, a cura vai chegar, o dinheiro vai chegar, a provisão vai chegar na sua casa, o seu casamento vai ser restaurado, o seu filho vai voltar das drogas, o vício vai cessar na sua vida,
Jesus deu uma promessa, ele tem uma promessa na sua vida, ele tem uma promessa na família. Preste bem atenção nesse texto, entenda bem essas 3 razões desse questionamento de Jesus. Agora, Jesus questionando a nós: por que vocês não têm fé? Não tenham medo, por que vocês não têm fé? Eu te pergunto, por que você não tem fé? Não tenha medo, tenha fé. Uma razão, a primeira é a promessa de Deus que ele fez, nós vamos chegar ao outro lado. A segunda razão é por causa da presença de Jesus, ele está no barco, ele está conosco. Ele não nos prometeu ausência de luta, mas a vitória é certa. Ele não nos prometeu uma caminhada fácil, mas a companhia permanente em meio às tempestades. E para nós, a terceira razão, por que os discípulos deveriam ter fé e não medo? Por que você precisa ter fé e não medo? Por causa do poder de Jesus. O verso 4:39 nos diz assim, acompanhe comigo, tome essa palavra para você entender. O verso 4:39 de Marcos diz assim: e ele, despertando, repreendeu o vento, cala-te, aquieta-te. O vento se aquietou e houve grande bonança. Jesus repreendeu o vento e o mar e fez grande bonança. As circunstâncias que nos ameaçam estão debaixo do seu poder. Nada acontece sem a permissão de Deus. Deus está no controle de nossas vidas. Jesus tem todo o poder sobre as leis da natureza, verso 4:39, sobre os demônios. Lembra que Jesus, quando ele sai desse relato aqui, ele vai para o outro lado. Qual era a outra margem? Ele vai para Gadara. Ouviu uma promessa, havia alguém orando pelo homem endemoniado, e ali ele vai ordenar pelo seu poder que aqueles demônios saiam daquele homem. Em seguida, Deus vai continuar caminhando, né? Ele também tem poder sobre a enfermidade. Em seguida, lá no capítulo 5, no verso 25, 34, ele vai com poder, ele tem poder sobre a doença, sobre a enfermidade. Aquela mulher que há 12 anos estava passando com fluxo de sangue, sofrendo, vai indo em sangue, ela tocou nas vestes, na orla de Jesus, aleluias, e ela foi curada. Jesus tem um poder sobre a enfermidade, Jesus tem um poder sobre a morte. Marcos capítulo 5, verso 35 e 43, quando o Senhor é chamado para curar a filha do centurião, naquele momento ali, ele decretou ali uma palavra ali de vida, e aquela menina, ela foi curada. Então Jesus, ele tem todo o poder sobre os fenômenos da natureza, sobre as leis da natureza. O Senhor, ele tem poder sobre os demônios, o Senhor tem poder sobre a enfermidade, o Senhor tem o poder sobre a morte. E naquele momento ele estava no barco, como ele está conosco neste momento. Então, acalme o seu coração, não tenha medo, tenha fé. Jesus está no controle, ele tem todo o poder. Mateus nos diz que ele tem todo o poder e toda a autoridade. Presta bem atenção nesta palavra. No céu e na terra, lá em Mateus capítulo 28, 19, ele tem todo o poder no céu e na terra. Nada acontece no céu se for pelo seu poder. Nada acontece na terra, no universo, no chão, se não for pelo seu poder. Se olharmos para a circunstância ao nosso redor, eu quero dizer para você, nós seremos dominados pelo medo. Nós perdemos o foco de Jesus. Mas se olharmos firmemente para Jesus, teremos fé para triunfar nas tempestades. Você é vitorioso, você vai triunfar nas suas tempestades, porque Jesus está no barco com você. Lembra que Pedro caminhou sobre as águas, Pedro caminhou no sobrenatural de Deus, mas quando ele perdeu a fé, quando ele começou pelo olhar, pelos olhos naturais, ele afundou, porque ele perdeu a razão da sua fé, que era Jesus Cristo. Então, não perca a razão da sua fé. Jesus, ele está no barco com você, ele está em meio às tempestades para lhe ajudar. Olhe para Jesus, não perca o foco, não perca o objetivo. Jesus está no controle. Você não pode afundar, porque nós podemos vencer em meio às grandes tempestades da vida, tanto as tempestades que estão lá fora, como as tempestades que estão aí dentro de você, dentro de mim. Jesus, ele venceu isso na cruz, ele quer vencer, continuar vencendo essas lutas que se levantam contra nós. Amém? Que Deus abençoe a sua vida, que Deus abençoe a sua casa, a sua família. Eu quero decretar essa palavra de bênção na sua vida, esse devocional que possa encontrar o seu coração e trazer fé, edificação para a sua vida. Olhe para Jesus, tenha fé, não tenha medo. Jesus está no barco com você, pode se levantar grandes tempestades, mas Jesus está com você. Eu quero orar neste momento para você meditar nessa palavra.
quero agradecer a Deus por esta palavra que o Senhor colocou no meu coração. Desde semana passada Deus tem falado comigo sobre as grandes tempestades que se levantam no nosso coração. Mas não temas, não temas, Jesus está com você. Jesus, ele vai sarar a sua vida. Se for uma enfermidade, eu decreto aqui uma palavra de cura, em nome de Jesus, pelo poder e autoridade que está sobre mim. O poder de Deus está sobre mim, que ele te alcance neste momento, que traga cura na sua alma, cura no seu corpo físico, qualquer enfermidade que ela bata em retirada na sua casa, em nome de Jesus. Pelo poder de Deus, que ele pode curar também a sua alma, o seu espírito, a sua alma neste momento, talvez esteja afligida, talvez o medo é que você tenha uma relação com Deus, tenha uma aliança com Deus, coloque a sua vida diante de Deus. Deus está te chamando para um grande compromisso. As tempestades, elas também vão acontecer quando nós estamos servindo a Deus, não esqueça disso. Elas acontecem para mostrar os grandes ensinamentos e as experiências que Deus quer que nós venhamos passar com Ele, para fortalecer a nossa fé e a nossa vida com Ele. Que Deus te abençoe, que Deus abençoe a tua família, que esta palavra ela encontre lugar no teu coração e ela traga edificação na tua vida e na tua família, que haja cura, que haja restauração no teu lar, que haja restauração no teu casamento, que haja restauração no teu trabalho. Que Deus guarde, que o sangue do Cordeiro seja derramado nos umbrais da tua casa e que venha sarar e que venha repreender toda a peste do inferno, que não chegue na tua casa, na tua tenda, no teu filho, na tua esposa, no teu esposo. Assim eu ministro essa palavra em nome de Jesus. Eu sou o pastor Sérgio, estou aqui representando o reino de Deus e a nossa igreja IDPB ID Extensão Benhu. Um dia, quando nós voltarmos ao normal, você pode nos visitar e nos seguir nas nossas redes sociais. Nós temos nosso Face, IDPBI de Extensão Benhu, também nós estamos no Instagram também, IDPBI de Extensão Benhu, também você pode nos encontrar, e eu vou estar postando esses vídeos, esse devocional, nessas mídias sociais, assim como também o meu Face, que eu tenho uma página pessoal, e também no YouTube. Nós vamos estar postando tudo isso, vamos dar informação para você ouvir mais devocional desse. Que Deus abençoe a sua vida. Eu quero orar por você. Senhor meu Deus, em nome de Jesus, eu te apresento cada família, cada homem, cada mulher, cada jovem, cada família agora neste momento que nos ouve, que está conosco nesse devocional. Que o Senhor abençoe, que o Senhor possa fazer com que essa palavra, ela traga salvação, ela traga restauração, ela traga edificação ao lar desta pessoa que me assiste neste momento. Que a graça do Senhor Jesus Cristo esteja abundante sobre a vida de todos que estão nos assistindo nesse momento. Que a tua família, a tua casa seja abençoada, que não falte um alimento e o mantimento na tua casa, nesses dias que essas tempestades têm se levantado contra todos. Se nós oramos, em nome de Jesus Cristo. Amém. Glória a Deus.